Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal Básico Tutoriais. Se você que é novo no canal aí, se inscreva, aperta o sininho de notificação para receber conteúdos como esse. Fique sabendo que o canal aqui não é enrolação. Vou explicar o que realmente você quer. Então vamos ao tutorial de hoje. Como mudar a tonalidade de uma música? Então vou trazer para você aqui um programa chamado Audacity, que é um programa super fácil de baixar e instalar. Vou deixar o link na descrição. Vou aproveitar também e deixar um link na descrição que explica um pouquinho sobre esse programa, que ele é ótimo para que você possa juntar algumas músicas e formar uma playlist. Então vamos lá para o tutorial de hoje. Primeiro a gente vai escolher uma música. Você vai vir aqui em Arquivos, Importar, Áudio. Vou escolher uma música aqui. Vamos mover um pouquinho ela aqui, botar aqui para vocês. A soma de três corações, todos são enganados. Então essa música é escolhida, eu quero mudar a tonalidade, eu posso aumentar ou diminuir a tonalidade. Você vai fazer, você dá dois cliques para selecionar toda a música, depois você vem aqui em efeitos e alterar tom. Então vocês repararam que a música original está em Fá. Eu posso alterar para Sol, que é um tom a mais, ou então meio tom antes eu posso alterar para Mi, que é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. De Mi para Fá é meio tom. E de Fá para Sol, um tom. Então, se eu quero alterar para Sol, eu chego aqui e coloco dois, foi para Sol. Por quê? Porque aqui significa meio tom. A cada dois semitons, eu tenho um tom. Dois semitons, eu tenho um tom. Eu aumentei dois semitons, ou seja, aumentei um tom. Foi de Fá para Sol. Se, por exemplo, eu quero baixar para Mi. De Fá para Mi é meio tom, não tem, não é um tom. Então só eu coloco um menos na frente, coloco um menos e coloco um. A música passou a ser em Mi. Então vamos alterar essa música para Sol. O então original, lembrando que é Fá, vamos deixar em Sol, só é colocar um 2. Se eu quisesse diminuir meio tom, ou só é colocar um menos na frente. Ok? Vamos ouvir aqui. Então você vai vir em arquivo para salvar essa música, exportar. Então o segredo é que você não vai salvar em MP3, você vai salvar em WAV. Vou salvar aqui na área de trabalho. Dá um OK. Você limpa aqui, ó. E salva essa música. Ah, mas eu não quero nesse formato. Pronto. Você já fez o processo, você já alterou o tom. Se por acaso você queira alterar para MP3, eu vou deixar um link na descrição aqui, ó, que eu tenho um programa que você consegue modificar qualquer formato de música. O tutorial só foi isso. Espero que tenha gostado. Clica no canal, aperta o sininho de notificação. Valeu, um abraço, fui!